Mass Media Emergency! Power Rangers Super Patrulha Delta. Sophie entende muito de computadores. Alguém o invadiu com certeza, mas parece que o programa não foi prejudicado. Na base da Super Patrulha Delta. O quê? O novo sistema de defesa já está ativado. Ainda falta um pouco. Vocês têm uma coisa que eu quero e eu vim aqui para pegar. Ah! Nada disso! Está expulsa da academia. Justo quem eu estava procurando. Eu não compreendo. Ligado, segunda parte. Como uma coisa tão grande pode escapar sem deixar pistas? Ele pode escavar muito abaixo do alcance dos scanners. Pode estar quilômetros abaixo da Terra. Não quero nem pensar no que ele faria sob as ordens do Groom. Temos que achá-lo antes dele. Me solta, seu bicho feio! Eu tenho amigos poderosos, sabia? Você trabalha para mim agora, supercomputador. Prepare-se para controlar Gorodon. Este computador tem um nome. É Sophie. Eu nunca vou trabalhar para o mal. Módulo de combate. Desativar módulo de combate. Eu estava pensando. Será que nós agimos bem expulsando a Sophie? É que ela parecia tão dedicada. Dedicada, sim. Mas dedicada a quê? Ela não disse a verdade, Bridge. Como confiar nela? É, você tem razão. Rangers! À vontade. Corrijam-me se eu estiver errado. Mas na última contagem, tínhamos 5 recrutas. Eu só vejo 4. Senhor, descobrimos quem invadiu o computador da SPD. Foi uma recruta. Sophie. Ela era ciborgue. Ciborgue? Bom, de acordo com o artigo 4B, cláusula W do manual da SPD, que estabelece que qualquer pessoa que represente perigo para a SPD ou sua infraestrutura, pode e deve ser expulsa da base, senhor. Nós expulsamos a menina. Quer dizer, a coisa. Só porque ela é ciborgue não quer dizer que seja nossa inimiga. Tragam-na de volta para a SPD imediatamente. Sim, senhor. Eles ainda têm muito a aprender. Vocês querem um olhinho especial? O quê? Vou adivinhar. Humanos usando o uniforme da SPD. Pig, precisamos da sua ajuda, viu, esse cyborg? É claro que precisam da minha ajuda. Mas por que ajudaria vocês? Sempre que vocês aparecem, afugentam os meus clientes. Ué, por que eles têm medo da gente? Eles são os monstros. Humanos, vocês são etnocêntricos. Não entendem que para eles vocês são os monstros. Veja ela, por exemplo. Ela parece humana, mas vocês se referem a ela como ciborgue. Não acham que ela é mais do que circuitos e fios? Ela é mais do que isso.
É por isso que temos que achá-la. Pode nos ajudar ou não? Eu não a vi por aqui. Não pode escapar. Pula. Mocinha passando por aqui. Não, eu não sei se eu vi ou não. Como é que ela é? Ela é exatamente assim. E eu sei que ela veio por aqui. Me diga onde ela está ou eu vaporizarei você. Ah, essa mocinha. Sim, ela está escondida debaixo da mesa. Não! Você vai comigo para a floresta, presidente. Querendo ou não. Às vezes, eu mesmo me odeio. Mas o meu amor próprio supera isso. Grandão, enquanto você devora esse robô gigante, saiba que eu trouxe o computador. E em breve você terá 100 vezes o seu tamanho. Tudo bem, obrigada. Não demos sorte. Olha, Pig estava certo. Se Sophie não fosse ciborgue, não teríamos deixado ela na rua sem fazer umas perguntas primeiro. Eu fui preconceituosa. Isso não vai machucar você. Você é um robô. Está funcionando. Isso. Assim que você estiver castrado e sua nanotecnologia estiver sincada, eu controlarei a criatura mais poderosa do planeta. Destruirei a SPD e cumprirei o meu destino. Estou cansado de lutar com essa coisa. Estamos com logaritmos complexos. Tem que ter paciência. O computador tem que calcular a sequência exata para criar a fase 2. Isso leva tempo. A pergunta é, quanto tempo nós temos? Tem ciborgues por toda a cidade. Por que alguém ia querer capturar a Sophie? Espera um pouco. O que o monstro disse quando a encontrou? Decriptador com processor hiperinteligente série 1. Entregue-se ou pagará caro por isso. Sophie! Ele disse que a Sophie é um decriptador com processador hiperinteligente. Então é isso. Praticamente entregamos ela para eles. Vamos nos dividir e procurar de porta em porta. Esse plano é genial. Que bom que não sou eu quem está sendo feito refém. Como sabe que ela está como refém? Não, não, não. A pergunta certa pro Pig é... quanto vai nos custar? Ah, durante um ano, vocês cinco vão ficar longe do meu restaurante. Um dia. 6 meses. 1 hora. 1 mês. 1 minuto. 1 dia. Valeu. Fechado. Falco pegou a garota e a levou para a Floresta Previdente. Vamos lá, pessoal. Valeu, Pia. Ah, espere um pouco. 1 dia. O quê? A SPD? É impossível! Olá, Rangers! Vamos dar uma festa no robô! Vamos dar uma surra neles! Ataquem! Ah!
Gostei das Você é acusado de cometer crimes graves. Prepare-se para ser julgado. O que está acontecendo? Não vão achá-la. É tarde demais. Não vão. Não! Vocês não são os únicos que têm geringonças. Eu não cheguei tão longe só pela minha beleza. Peraí, o que aconteceu? Foi ele! Sumiu! Não há mais tempo para calibragem. Ativar! Eu comando, Gorodon. Você deve obedecer o seu mestre, a Vanessa! Gorodon está atacando! A fase 2 não pode ser ativada. Não vamos detê-lo. Kruger. Chame os Rangers. Mande os Zords. É a Cat. Rangers, Gorodon apareceu na cidade. Estou enviando os Zords. Pega só a sua bandeira! Temos que detê-lo! Só isso não vai dar para me vencer. Não deixou nenhum arranhão. Tome isso. Eu posso vencer isso. Vai, Gorodon. Vai. O que aconteceu? O quê? Não! O que vamos fazer agora? Power Strike, agora! Nossa espada! Para uma ciborgue, você tem um espírito e tanto. Pena que eu tenha que desativá-la. Vamos, vamos lá. Não vai doer. Padrão de voz. Socorro! Comandante Kruger, socorro! Brilhante, Sophie. Ela sabe que eu posso ouvir hiperfrequências. Disse alguma coisa? Continue trabalhando, Senhorita Mendes. Aonde você vai? A uma luta. Prepare-se para ser desativada! Não! É muito feio bater nas pessoas. Afaste-se. Ela não é uma pessoa, é apenas uma ciborgue. E você é um criminoso. SPD, emergência! Ranger Sombra! Defensor da Galáxia! Ranger Sombra! Sabre Sombra! Força total! Eu vou! Pode vir! Mas o que é isso? Eu vim para fazer justiça. Não se aproxime mais. Sabre Sombra. Ataque de refreamento. O quê? Ah!
Vamos, isso não acabou ainda. Você está bem? Uhum. Ah. Cat, faça alguma coisa! Calma, pessoal. Vou atingi-lo em cheio. Segurem-se todos. Postos de batalha. Valeu, Cat. Rangers, retornem à base imediatamente. O quê? Olha. Não! Sophie, tá tudo bem? Você está bem? Não há tempo para conversinhas. Não podemos derrotar Gorodon com o nosso armamento. A fase 2 não foi iniciada ainda. Eu posso fazer isso. Se me conectar diretamente no mainframe da SPD, eu posso entrar com a sequência de logaritmos para a fase 2. Você também pode destruir a SPD daqui de dentro, se quiser. Ela também pode ferver os circuitos dela se chegar perto demais do firewall antivírus. Eu confio nela. E vocês? Vamos confiar. Com Aposto certeza. Nela. Sky, a decisão tem que ser unânime. Parece até que também sou monstro. Então não vou jogar mais. Ganhou minha confiança. Excelente. Então voltem para o Zord e preparem-se para Sim, a batalha. Tudo bem. Estou pronto. Iniciando sequência. Fase 2. Não foi iniciada. Fase 2 ativada. Fase 2. Não foi iniciada ainda. Nós conseguimos. Atenção. Todos os cadetes devem ir para a área de segurança. Excelente. Todos os cadetes devem ir para a área de segurança. Isso não é um exercício. Abrigo ok. Modo Megazord. Cabine ativada. Ativando o corredor de ligação. Agora é com a gente. Vamos lá, pessoal. Os cadetes devem ir para a área de segurança imediatamente. Poxa, incrível. É demais. E agora, comandante? Assumam suas posições. Rangers, vamos para a luta. Segurem-se todos. Força total! Dispare! Dispare!
que é? Poxa, esses robôs sempre dão defeito. Quer uma ajudinha com isso? Preciso. Prontinho. Obrigado. Eu sei. Oi. Ouvi dizer que a tecnóloga número 1 da SPD foi designada para o quadrante Teta para aperfeiçoar os sistemas deles. Muito bom! Ótimo. Já posso usar os meus programas para ajudar a todos na galáxia. Eu avisei! Se você vacilasse, não ficaria feliz. Por favor, não faça isso! Não me leve de volta! Está na hora dos adultos conversarem! Não! Ah!